todo cuidado é pouco, ainda mais que em alguns trechos a pista está molhada e já se tem notícias de pequenos acidentes aqui caminho de Goianira, porque o trânsito está um pouco lento, está começando a ficar pesado, várias pessoas saíram do trabalho agora e vão engatar, né, agora já vão pegar a estrada para o interiorzão de Goiás. E acaba que fica, o trânsito fica um pouquinho pesado, ainda mais aqui na base da Polícia Militar, que os policiais estão parando, né, as pessoas para conferir se está tudo certo na documentação, ou dando uma olhadinha no pneu de estepe, porque antes de pegar a estrada, todo cuidado é pouco, né, e na estrada também. Mas vamos falar agora com o Capitão Alves, para a gente entender qual é a estratégia que vai ser usada nesse feriado bem prolongado, né, o pessoal está saindo hoje, volta apenas na terça-feira ou na quarta-feira cedo. Boa noite, capitão. Boa noite. É um feriado prolongado, tá chovendo, todo cuidado é pouco, né? Isso. Boa noite, Fred. Boa noite a todos que nos assistem. Boa noite, capitão. É feriado, a tendência é que nós tenhamos um aumento nas nossas rodovias, principalmente as que dão acesso em pontos turísticos, em torno de 40%. Então, por isso, já foi previsto, feita uma previsão do incremento do nosso policiamento, em torno de 40% também. Então, assim, orientação que a gente dá, que o motorista que for pegar a viagem, que planeje sua viagem. Inclusive, é importante, interessante, não ter pressa de chegar ao seu destino. Mesmo aqueles lugares que for permitida a ultrapassagem, só realizar com extrema segurança. Você que está precisando agora pegar aí a Castelo Branco, a T2 para descer aqui para pegar a GL070, se puder segurar um pouquinho em casa, sair daqui a pouco, ou quem sabe amanhã cedo, não vai se estressar, porque começou a ficar pesado aqui, né, o capitão? É verdade. Normalmente, dias normais, como é saída da capital para alguma cidade aqui da metropolitana, o movimento já aumenta. E por tratar de feriado, o aumento também tem um incremento. Como adivinhar? Porque todo mundo pensa, ah, eu vou sair na sexta-feira à tarde, aí todo mundo pensa igual. Vou sair no sábado cedo, todo mundo pensa igual. É difícil fugir, né, desse trânsito pesado? Na realidade é difícil porque, basicamente, quem quer aproveitar mais o feriado, normalmente ele vai sair hoje no final do expediente ou amanhã de manhã, né? Então, assim, outra orientação que a gente passa aqui, recomendação, a orientação que foi passada para os nossos agentes, para os nossos policiais militares. O foco da fiscalização da Polícia Militar Rodoviária são infrações que podem gerar acidentes graves, no caso de descumprimento. Quais são? Embriaguez, excesso de velocidade, ultrapassagem local proibido. Então, assim, a orientação que a gente passa que a Polícia Militar Rodoviária vai dar uma ênfase nessa fiscalização. Bom trabalho para vocês nesse final de semana, que vai ser bem puxado. E para você que vai pegar a estrada, leva nós, né, Fred? Que eu tô para pegar carona aqui lá para Rubiataba, Fred. Exatamente. Jaqueline, agradeço ao Capitão Alves e toda a equipe aí. Coloca para mim a tela com a imagem lá da rodovia para mim, por favor. Pede pro cinegrafista aí, Jaqueline, mostrar pra gente lá. O Michael tá com a Jaque lá. Isso, o Michael é rápido aí no gatilho. Olha aí, você que tá em casa aí, são imagens ao vivo na saída ali para Goianira, sentido cidade de Goiás e Aruanã. Então, assim, você que tá em casa agora, nós estamos mostrando a saída nesse instante. Polícia Militar no local, Polícia Rodoviária do Batalhão conosco lá. E detalhe, muita atenção, tá chovendo em várias regiões, fica muito mais perigoso. Então tome cuidado, preste atenção na manutenção do seu veículo, pneu, não beba, descanse para que você possa voltar para casa.